Calma aí, pô. que isso? O Yoda aí de Silas. <laughs> Yodinha na Yosaga. Eu entrei na, na live dele ontem e tava escrito lá. Dia 12, diamante foda-se. Eu não sei como é que ele tá tendo psicológico, sério. Admiro muito ele, velho. Porque eu já teria... ...tiltado há muito tempo. Sniper ele. <laughs> não, mano. Deixa ele fazer na saga dele, pô. Já tem gente naipando ele o suficiente, guys. Tem que entender isso, mano. O coitado cai com, com as mesmas quatro pessoas o dia inteiro. Os caras controlando ele, cai contra, vira Jesus Cristo, tá ligado? Coitado, mano. Papa Torres e Renata do Flamengo. A parada é que se ele quisesse realmente pegar a Challenger, ele ia estar jogando a f tá ligado? Ele tá gerando conteúdo para vocês, mano. É muito difícil subir pro Challenger em live, mano. Tem muito ghost, muita gente que vai no sortinho para aparecer, acaba pintando trollando.